transformação digital mudou e está mudando o ecossistema financeiro. Nós estamos no CIAB 2018, por isso a questão. A Salesforce mesmo era uma empresa que surgiu como uma disruptora. Como é que vocês estão enxergando essa nova etapa dessa jornada digital? A gente está super otimista com essa jornada. Quando a Salesforce surgiu, a grande visão que motivou a criação da Salesforce foi que a gente queria dar uma experiência mais simples para os clientes, né? A famosa frase do Mark Benioff foi: por que comprar software não é tão simples quanto comprar um livro na Amazon? Foi assim que ele quis criar a Salesforce. Não era sobre nuvem, não era sobre cloud, sobre CRM, não era nada disso. Era dar uma experiência de software tão simples quanto comprar um livro na Amazon. Quando a gente pensa nos temas do CIAB 2018, são esses os temas presentes. Como que a gente simplifica a experiência do usuário? Como é que a gente dá uma experiência mais digital? Foi a grande visão que nos norteou, né? Como que o usuário corporativo podia ter uma melhor experiência com software. Então a gente vem com muito otimismo, a gente acha que esse ecossistema está crescendo de forma exponencial. As tecnologias vão mudar muito a forma que os clientes se relacionam. Inteligência artificial, blockchain, biotecnologia. A grande sacada desse momento, da quarta revolução industrial, é o efeito combinatório dessas tecnologias. É tudo ao mesmo tempo agora. Então a gente chama isso na Salesforce da tempestade perfeita do ecossistema de tecnologia e serviços financeiros. Dados, de novo, são classificados como a nova economia. A Salesforce trabalha com dados. Como é essa questão? Como preservar esses dados? Como incluir nos dados? Como tratar esses dados de uma maneira transparente? É impossível a gente viver a quarta revolução industrial sem também viver uma revolução de confiança na relação entre as empresas. Então a gente entende que a gente está vivendo uma grande revolução de confiança. Confiança dos usuários nos seus prestadores de serviço e nas empresas de tecnologia. A gente está vivendo um momento de grandes debates. Poxa, o que estão fazendo com meus dados em redes sociais? O que estão fazendo com meus dados quando eu faço uma compra? Então vai ter que ter uma grande transparência de todas as empresas com relação aos consumidores, de quais são minhas políticas de dados, de garantir que o cliente concordou com essas políticas de dados e que elas estão sendo respeitadas. Por outro lado, os consumidores vão ter que entender que para ter grandes experiências, eles vão ter que abrir mão de alguns dados. Em alguns mercados isso já está um pouco mais maduro, eles chamam isso da economia de dados pessoais. Então o cliente entende que ele autoriza o uso de dados em troca de alguma coisa. É uma relação de troca. Tá bom, você quer um monte de dado meu? Eu dou, mas eu quero que você me conheça, que seja personalizado, que seja automático para mim, que eu não precise ficar repetindo várias vezes a mesma coisa.